esta noite feliz neste santo lugar eu marquei um encontro com Deus. Seu amor é real, sua paz buscarei. Eu marquei que não
primeiros assim procederam, pregando a palavra na unção de Deus. E como selo, Jesus batizou no batismo com fogo do Espírito Consolador. E esta chama jamais apagou, nas bodas de diamante a igreja chegou. 75 anos de história, a igreja lutando e recebendo vitória. 75 anos cuidando dos dons, da doutrina, da paz e também do amor. 75 anos de vitória, a Assembleia de Deus é um marco na história. 75 anos fazendo a diferença, a Assembleia de Deus, o Brasil é o